linda! É, meus amigos, aqui estamos, Cachoeira do Cachorreio. Olha que coisa linda! Olha aí que maravilha! Eu e meu amigo Daniel de Brasília. Aí, Daniel, dá um tchau pra galera aí, ó. Convida os caras de Brasília pra vir pedalar. O negócio é aqui, é o pico do mountain bike. Bora pedalar, Campana de Pangaré! Ó, feliz ano novo aí pra todo mundo e muitas pedaladas. Deus abençoe a galera aí do pedal. Um abraço! Uhul!